Olha, os deputados do PL, partido do ex-presidente Jair Bolsonaro, foram os maiores alvos de denúncias por suposta quebra de decoro parlamentar na Câmara dos Deputados. Segundo um levantamento feito pela CNN, em 2023, os parlamentares da legenda foram denunciados 11 vezes ao Conselho de Ética. As representações são motivadas por xingamentos e bate-bocas em audiências públicas e durante sessões, além de falas consideradas transfóbicas. Na sequência, aparecem os parlamentares do PSOL e o PT como os partidos com mais deputados com denúncias protocoladas no Conselho. Ao todo, foram 8 ações e 5 ações, respectivamente. A gente está falando do PSOL com 8 e do PT com 5. A CNN entrou em contato com o PT, PSOL e com o PL. O espaço está aberto, claro, para manifestações.